Pronto, vou me despedir aí da minha pranchinha, a pranchinha que eu fui campeã do mundo agora no passado. E ó, galera, se vocês quiserem alugar aí um carro da OK Mobility, tem um cupom de desconto aqui de 15%. Pode alugar um carrão desse aqui que nem o meu. Tem em vários países da Europa, então se você quiser ir dar um rolê aí em vários países irados, tem aqui o cupom 15% de desconto na OK Mobility. Bom, vim aqui na Bodyboard Center pra buscar minha prancha, minhas pranchas, que são três pranchinhas. Uau, já estão ali, ó. Chega aqui, vamos ver. Uau! Uau! Olha aí! Caramba! Aqui é uma custom. E não é só essa. Tem outras. Olha essa daqui, outra, que é igual a mesma cor, mas é um shape diferente, um template diferente. E tem também aqui as informações que eu pedi das customs, né? E essa daqui... Tchan, tchan, tchan! É a terceira pranchinha, que ela tá aqui, já é diferente das outras, ela é toda preta, aqui a borda rosa e aqui rosa também choque. Espero que a cor esteja aparecendo para vocês verem, mas o mais legal de tudo, a hora de abrir aqui, de rasgar a prancha, que acho que é o maior prazer que a gente tem. Uau! Olha aí! Ó, tem esse detalhe aqui, ó, na Pride, veio com... Agora não tem, tem um símbolo meio que feito no, na pele da prancha. Vamos pra ver. E aqui do outro, no fundo. Tá aqui essas pranchas que vêm com esse X aqui, que muita gente pergunta, são as pranchas custom. E tá aqui, ó, tá linda. Uau! Uau, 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 uau! Esse daqui é do Gustavo. Gustavo tá ali sentado. Olha o tamanho da prancha dele. Olha aqui. Tem quantos metros, Gustavo? 1,97. Olha aqui. E aí? Eu vou rasgar esse outro aqui. Uau. Aí não tem coisa mais legal do que tirar a prancha do plástico. E aí? Uau, uau, uau. Caramba, eu queria que vocês falassem aí qual é que tá mais bonita. Essa daqui, pronto, o fundo é igual, né? Os dois fundos são rosas, mas uma é toda rosa e a outra é preta com rosa. Qual é que tá mais bonita aí? Deixa aí nos comentários pra eu saber. Qual das duas é a mais lindona? Oh, yeah. Novinhas no porta-malas, dirigimos para 2 dias animais do Andabella Clinic. Em associação com a Cult Bodyboard, onde tive auxílio do Guga, aceitei todo o meu conhecimento no bodyboard. A galera que participou do Clinic pôde superar os próprios limites em ondas maiores com nosso suporte dentro e fora da água, é claro. As sessões foram filmadas e no final do dia tínhamos vídeo correção, onde passamos dicas individuais para a galera continuar evoluindo mesmo depois do clínico. Além de mostrar os melhores caminhos para progredir, a diversão não podia estar de fora, então nas clínicas estamos sempre buscando ondas para todo mundo se divertir. Se quiser saber mais sobre o próximo clinic e tá aí se juntando com a gente nessa aventura, acesse o site ondabella.com ou então vai aqui na descrição que tem o link aqui embaixo. Logicamente, galera, entre um treino e outro, eu ainda pude aí experimentar um pouquinho de uma das pranchas e essas imagens que vocês estão vendo é aí minhas primeiras surfadas com meu foguete novo. Uhul!
melhor levar para casa.